querido, tudo bem com vocês, menina? O que é que eu vou fazer da minha vida uma hora dessa? Eu ontem, quando cheguei da faculdade, decidi que eu ia gravar hoje um vlog diário pra vocês, que faz tempo que eu não trago esse conteúdo pra cá. E aí eu fiz o quê? Me levantei, escovei os dentes e esqueci que eu tinha que gravar esse meu dia hoje, que eu não vou fazer nada, na verdade, é essa. Eu só vou fazer o quê? Vou tentar ajeitar a cor do meu cabelo, pintar as minhas unhas e tal, ajeitar a casa, mas, por nada demais. Que hora é, moleque? Meu celular tá aqui. Olha, eu acordei, era 2 horas. Eu fiquei mexendo no celular, aí, tipo, são 2h20. Entendesse? Aí eu vou fazer o quê? Vou me levantar, já escovei o jeito, né? Vou lavar meu rosto, vou forrar a cama, vou comer, que eu não comi ainda. Posso tirar uma coisinha? Acho que meu amigo vem aqui de tarde pra ajeitar meu computador. E à noite eu acho que eu vou sair com as minhas amigas. Eu gravo um pouquinho pra vocês e tal. Então é isso, né, meninas? Meninos e meninas, vamos todas agora acompanhar esse vlog diário comigo. Já tomei banho e eu tô com a mesma camisa, por quê, menina? Porque eu só tinha botado ela pra lavar o rosto. Porque senão a pessoa vai estar pegando peitinho aqui na internet. Porque atualmente, menina, eu tô muito calor, fico sem roupa dentro de casa real, tipo, só shortinhos e tal. Vamos agora almoçar, né, menina? Que eu tô com fome. Bora ver o que é que tem pro almoço. Charque. Ela tá doce. Isso aqui é o quê, menina? Peixe, não gosto de peixe. Isso é o quê, menina? Acho que é munguzá que a manhã fez. É, vamos usar. Gosto, porém, não muito. Ali tem um cuscuzinho ainda. Aqui no Nordeste, menina. Não sei aí nos outros lugares, mas menina, Nordeste. Tem que ter o cuscuz dela. Salve o cuscuz, minhas meninas. Aí, ó, vou botar um pouquinho de cuscuz pra ela. Botou um pedacinho de charque. Tá ótimo, menina. Que eu tô até com preguiça de comer. Menina, imagens que trazem paz. Você bota o cuscuz. Bota assim a manteiga, menina, pra derreter. Ai, Deus. Aí a bicha vai pegar a charquezinha, babado. Bota aqui e almoça, menina. Feliz da vida. Eita. Tá difícil, né, amor? Deixa eu sair daqui. Menina, que eu amo fazer refeições. Ah, eu atualmente não mais, né? Porque eu não almoço em casa, não janto em casa. Porque eu tô na rua, eu trabalho, faço faculdade, eu não fico em casa. Mas quando eu tô em casa, inclusive hoje é o feriado e tal, eu tô descansando muito pra começar a rotina novamente. Eu amo assistir algum youtuber, assistir vídeos na internet enquanto eu faço alguma refeição. Atualmente, a minha gama de pessoas que eu acompanhava na internet reduziu muito devido ao cenário político que a gente viveu e está vivendo ainda. Eu fiquei muito decepcionado. Vou abrir um espaço aqui pra falar um pouco com vocês, que eu já queria falar em um vídeo separado e tal, e se depois vocês quiserem eu posso falar as blogueiras que eu deixei de acompanhar mesmo. Esse cenário político que a gente tava vivendo, ele dividiu águas, sabe? Assim, mostrou quem tava do nosso lado, quem tava do lado da democracia, quem tava do lado de gritar junto pela liberdade de expressão, pelos direitos da diversidade, pelos direitos coletivos, vamos dizer assim. E daí, muitas das influenciadoras que eu gostava, que eu acompanhava, que eu tinha um carinho enorme, ficaram caladas, sabe? E pra mim, quando você fica calado, você fica do lado do opressor. E você ficar em cima do muro, você não tá sendo parcial ao ponto de, ah, eu sou a paz e amor e tudo. Não, você tá sendo do lado dele, sabe? Você tá do lado do opressor, porque você tem que gritar, você tem que levantar a sua bandeira de algum lado, sabe? Ou você apoia a diversidade, ou você apoia a LGBTQ-fobia. Você não tem como ficar em cima do muro. Então é isso, sabe? Então eu reduzi mesmo as pessoas que eu acompanhava na internet, me policiei, recomendarei depois pra vocês. Se quiser, eu faço um vídeo falando quais as blogueiras que valem a pena sim acompanhar, blogueiras que se posicionaram e as que não se posicionaram também. Eu fiquei muito triste com blogueiras que realmente eu amava muito o trabalho, assim, sabe? Mas parando pra pensar nisso, eu não me sentia acolhida, eu não sentia que aquela pessoa tinha um compromisso comigo, sabe? Que para além de amar falar sobre maquiagem, para além de amar falar sobre beleza, looks e tal, política é uma questão que a gente tem que discutir sim, e agora muito mais. E quando essas pessoas resolveram se silenciar, pra mim perdeu minha admiração mesmo, sabe? Então deixa eu mostrar aqui, ó. Mostrar alguns vídeos aqui que eu tenho que assistir ainda. Tipo, não assisti todos e tal. É questão de tempo, né, amores? Aí hoje eu vou fazer o quê? Vou assistir essa mulher aqui. Deixa eu mostrar mais de pertinho pra vocês. Vocês conhecem esse rostinho aqui, menina? Vocês conhecem? Ó, vou assistir esse vídeo aqui da.
Carol Pinheiro com a sala online, porque fazer o quê? Ela é o amor da minha vida, essa mulher. Nunca me decepciona. Yay! Vídeo novo no ar. Minha gente, diz pra mim que eu não sou a única que tem desejo doido. Tinha biscoito aqui em casa. Devo ter que comer biscoito recheado com doce de goiaba, minha gente. Eu vou fazer o quê? Vou comer igual. Olha, menina. Olha que beleza. Vou comer igual, menina. Menina, eu vou pintar minha unha agora, né? Já almocei, já fiz a minha sobremesa bem assim, como é que eu posso dizer, diferente. E vou pintar as unhas. Aí eu vou pegar, menina, o negócio de unha. Deixa eu pegar meu celular. Só pra vocês verem, né, o babado do meu guarda-roupa. Aí eu guardo, menina, aqui atrás, ó, tá aqui o algodão. E eu guardo nesse spot. Minha gente, deixa eu perguntar a vocês. Eu sou a única que guarda coisa de unha dentro de pó, de perfume. Aí aqui fica, tipo, acetona, palito, não sei o que e tal. E esse aqui é o pote dos esmaltes, correto? Aí tá, tem alguns esmaltes aqui, os meus favoritos. Deixa eu mostrar pra vocês em cima da cama. Ó, menina, deixa eu ajeitar aqui, ó, a câmera, ó. Vou botar aqui. Tipo, aqui fica todos os meus esmaltes. Não que eu tenha muito, não sei porque isso aqui tá aqui. Não tem muito, tipo, são realmente os esmaltes que eu mais gosto. Um zoom maior, né? Tipo, eu amo esses dois aqui, tipo, é como se fosse um primo baratinho, sabe? Esse da Toque é a mesma cor desse aqui, do da Quem Disse Berenice. Isso aqui foi um presente que eu ganhei, né? Ah, esse aqui e tal. Esse aqui eu quase nunca uso. Eu não sei porquê, mas eu acho que rosa não faz parte da minha paleta. Eu acabo nem usando, porque eu não sei, eu fico muito estranho de rosa. Aí pronto, os que eu mais uso mesmo são esses aqui, ó. Ó, tem esse aqui que ele tem partículas de brilho, tipo, é lindo. Aí tem esse aqui também, ó, da Color Trend. Que ele é um, tipo, não é um furtacor, mas ele tem brilho. Aí eu amo esse aqui, esse nude aqui da Risqué. Sabe, tipo, ele tem uns brilhinhos bem discretos. Não sei se o vídeo vai dar pra ver. Aqui na câmera dá pra ver, né? Tem esse aqui. Esse aqui, tipo, é o que conquistou meu coração esses dias, que eu tenho usado muito, da Impala. Ele é um nude também maravilhoso. E o cisne negro, né, amores, da Vult. Eu adoro esmalte preto. Ah, menina, eu vou descolorir meu cabelo primeiro, que eu quero uma cor bem clara. Vou ver se fica bem clara agora. Eu vou usar só X, tipo, eu comprei aí a racha na loja, né? A vendedora disse, ó, essa aqui é boa e tá em promoção. Aí a bicha não pode escutar a palavra promoção, que ela fica nervosa. Vou botar mais, porque eu vou descolorir duas vezes, né? Eu quero bem claro. Eu acho que isso aqui tá bom, né? Pro meu cabelo, que meu cabelo tá pouquinho agora. E eu vou usar esse pó descolorante aqui da Sala Online. Eu deveria ter comprado. É porque esse aqui, ó, faz tempo que eu tenho. Aí passei bastante tempo sem descolorir cabelo, é por isso que eu não comprei outro. Enfim, tá um pouquinho aqui. Acho que tá bom. Ó, menina, como tá o cabelo. Vou esperar só uns 20 a 30 minutinhos pra poder tirar e ver como é que ficou a cor e tal. Porque é o tempo que... Uma dica pra vocês que pintam cabelo de colorido e tal, é quando vocês passam a máscara, o babado da misturinha, quando você tira, tipo, vai puxando a mechinha e a máscara tá quase branca. Quando ela estiver quase branca, é porque a cor, né, a anilina, ela ficou bem... Ela pegou bem no cabelo, né? Então aguarda aí. Menina, olha, acho que já se passaram meia horinha. Deixa eu fazer aqui um teste pra vocês. Aí, vou pegar aqui na frente que tá um pouquinho maior. Ó, deixa eu mostrar. Tá vendo que, tipo, não tá o rosa, tá? Tá, tipo, quase branquinho. Deixa eu ver se eu consigo... Deixa eu fazer, passar a mão aqui no meu cabelo. Ó. Tipo, tá rosa e tal, mas, tipo, ele não vai ficar branco, sabe? Assim, mas ele não tava a cor que tá. Porque, tipo, a cor original, a verdadeira cor da tinta é essa aqui. Tá vendo como ficou?
Tipo, mais clarinho. Então já chegou ao ponto, né, amor? Eu vou lavar minha mão aqui, vou tirar pra gente ver a cor como ficou. Mana, olha só a cor desse cabelo, tipo, sei lá, sabe? Eu só amei, tá? Tá tipo, tá um laranja, né? Fazendo ainda parte da minha paleta, mas tá tipo um laranja bem... Não sei, eu não sei explicar, tipo, eu gostei. Gostei do resultado, e aí o que vocês acharam? Aproveitei também o meu banhozinho, né, menina? Vou descansar. Vou lá pro quarto com vocês. Aí, menina, eu vou fazer o quê? Vou deitar, não é mesmo? Ai, já tomei um banho, tô bem fresquinha, assim, um cheiro bem gostoso na minha pele. Vou assistir um seriadozinho, depois eu faço uma comidinha, aproveito essa noite pra descansar, já que meus amigos me chamaram pra sair, a bicha não tem dinheiro. A bicha falou que, ou então, né, paixão, eu não recebi ainda, então deixa pra gente sair depois e tal. Enfim, né, amores. Aí o rolê de hoje é ficar aqui em casa, aproveitar, e eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Comecei o vídeo aqui na cama e vou encerrar esse vlog diário aqui pra vocês. Espero de verdade que vocês tenham gostado de estar aqui comigo, acompanhando esse dia. Hoje até que eu fiz coisas diferentes, não diferentes, mas tipo, pintei a unha, pintei o cabelo e tal, mudei o visual. Tudo aqui ao vivo com vocês. Então é isso, né, meninas? Se você gostou desse vídeo, já sabe, deixa o teu like, se inscreve aqui no canal pra não perder nenhum conteúdo que eu postar por aqui. Me segue nas redes sociais pra vocês acompanharem tudo ao vivo, né? É mais fácil me comunicar com vocês por lá do que aqui pelo YouTube, né? Tem que gravar, tem que editar. E lá as coisas são mais ao vivo, né? Então é melhor vocês me acompanharem por lá também. Não esquece de deixar teu comentário aqui embaixo me dizendo o que você achou desse vídeo, quais dos próximos vídeos vai querer ver nesse canal do YouTube. Eu vou anotar, vou deixar na minha pauta bem bonitinho pra ver se eu fazer o quê? Gravar pra vocês. E é isso, ó. Um super beijo. Fique com as boas energias desse universo, meus amores. E até os próximos vídeos, tá? Tchau!